pátios de lajes soerguidas pelo único esforço da erva. O castelo, a escada, a torre, a porta, a praça. Tudo isto flutua debaixo d'água. Debaixo d'água. Ouves o grito dos mortos? A pedra abre a cauda dor incessante, só a água fala dos buracos. São palavras pronunciadas com medo de pousar. Uma tarde que viesse na ponta dos pés, o som devagar de uma borboleta. A morte não tem só 5 letras. Com uma claridade na água para me entontecer, a cantaria lavrada, como um povo de estátuas em cima, com um povo de mortes em baixo. Primaveras extasiadas, espaços negros, flores desmedidas, todos os dias, de balde repelimos os mortos. É preciso criar palavras, sons, palavras vivas, obscuras, terríveis. Uma candeia vem de mão de mulher em mão de mulher, debruça-se sob uma grandeza. Aumenta, quem grita. Só a água fala nos buracos. Tocamo-nos todos como as árvores de uma floresta no interior da terra. Somos um reflexo dos mortos. O mundo não é real. Para poder com isto e não morrer de espanto, as palavras. As palavras. A lua de coral sobe no silêncio por trás da montanha em osso. É o silêncio. O silêncio que se cria no silêncio. E o que remexe no silêncio. É uma voz. A morte. Nas tardes tonteadas, encontrei uma árvore de pé, do tamanho de um prédio. As árvores atravessam o inverno, ressuscitam, são as primaveras sucessivas delicadas, as primaveras frenéticas. As primeiras primaveras, primaveras que atingem o auge nos mortos. Fecho os olhos. Há outra coisa enorme atrás desta vila, há outra vila maior, outra imagem maior. Há palavras que é preciso afundar logo noutras palavras. Uma vida monstruosa. Quando falo, está ali outra coisa quando me calo. Outra figura maior. Fecho os olhos. Vejo virem os gestos. O espanto recarnado de mundos caminha desabaladamente. Sinto os mortos. A terra remexe. De mais longe vem um ímpeto. Põe-se a caminho a imensa floresta apodrecida. Ouve-se o som das árvores. Sente-se a dor dos seres vegetativos, ao terem de apressar a sua vida lenta. Pôs-se a caminho remexer de treva, e não tardam as dispersas primaveras, uma atrás da outra. Passa no mundo a estranha ventania. Os mortos empurram os vivos. É o tumulto, o peso do espanto, as forças monstruosas e cegas. A pedra espera ainda dar flor, o som tem um peso, há almas embrionárias. Tudo isto se fez pelo lado de dentro, tudo isto cresceu pelo lado de dentro. Acrescentou-se o tempo, um alto relevo esquecido. O tempo. Acrescentou-se um pórtico aos pórticos, um terraço aos terraços e um friso fantástico, uma cidade incompleta. Aqui a nave atinge alturas desconexas. O tempo. Ouves o grito dos mortos? O tempo. É preciso criar palavras, sons, palavras vivas, obscuras, terríveis. É preciso criar os mortos pela força magnética das palavras. Através da paciência, o esforço do homem tende para a criação dos mortos. Por trás da imobilidade, horas verdes caem no espaço, a espaço, gotas de água no fundo de um subterrâneo. E em volta um círculo de montanhas atentas, no alta noite, com caveia branca, uma camélia gelada. E metem as árvores para o interior, a tinta e os ramos. Absorção dolorosa, diamante polígono, vegetação criptogâmica. O tempo. E o céu. Basta-nos um nome para lidar com ele. O céu. Uma nódoa que se entranha noutra nódoa. A água tem um som. Mar inesgotável que desliza no silêncio. Ponho o ouvido à escuta de encontro ao mundo. Ouço-me para dentro. Mal posso dar no mundo um passo sem tremer. Sinto-me balouçado num sonho imenso. Ando na ponta dos pés. E estou só e à noite. Há palavras que requerem uma pausa e silêncio. O lento acordar das vozes submersas, uma treva viva, um buraco de treva. Imaginem isto. Imaginem o logista em debate com a vida subterrânea, o logista deparando com uma alma esplêndida e depois outro assombro, e atrás deste assombro há outro assombro.
passos apressados dentro das próprias almas. A pedra abre a cauda de ouro incessante, mãos sôfregas palpam sedas amarelas e perguntam. Oh, palavras não, porque tudo está vivo, o assombro, o esplendor, o êxtase, o crime. Noite calada com uma mancha vermelha de polo a polo, catástrofes boreais, estrelas no caos, terrores elétricos. Ouves o grito dos mortos? Também eu atravessei o inferno. Chegava a ouvir o contacto das aranhas devorando-se no fundo. O meu horrível pensamento só a custo continha o tumulto dos mortos. Há dias em que o céu e o inferno esperam e desesperam. Velhos lojistas olham para si próprios com terror. Uma coisa desconforme levanta-se e deita-se connosco. São outros mortos ainda. Vê tu. A árvore, uma camada de flor, um grito. Outra camada de flor, outro grito. Sob o fluido elétrico, o quintal tresnoita. Até o escuro se eriça. Há diálogos formidáveis na obscuridade. Nesta primavera há duas primaveras. Perfume, ferocidade, turbilhão azul sem nome. O sonho irrompe como hastes de gatos. Pélago desordenado. E eu sou a árvore. E o céu, faço parte do espanto, vivo e morro. Vem a noite. Os céus noturnos parecem ter gelado em azul. Vem a noite. E com a noite interrogo-me: existe? O que existe é monstruoso. Por trás de mim há uma coisa que apavora. Ouves o grito dos mortos? Respiro. É uma atmosfera de reticências. A parte de dentro é o que está viva. Respiro. A beleza não existe. A miséria conserva teus cabelos pretos. Perde-os todas as noites, com um sorriso de angústia. Aqui nesta cripta está o relento, branco e mole, criado na escuridão e no silêncio, branco e sem olhos, branco e mole, onde se ouve o lento trabalho das aranhas no fundo. Sentiste o teu pensamento avançar mais um passo no silêncio? Sentiste-o avançar no silêncio? Dentro de cada ser ressurgem os mortos, a noite com outras noites em cima. Há como um assassinato de que se não ouvem os gritos, o sol negro, lepra, as canduras. Só a água fala nos buracos. Estamos como sons, peixes repercutidos. O homem rói dentro do homem. Criam-se olhos que veem na obscuridade. Deitamos flor pelo lado de dentro. Os túmulos estão gastos de um lado pelos passos dos vivos e do outro pelo esforço dos mortos. Mora de um lado o espanto, a lentidão, a paciência, a ferocidade. Aqui, agora a escuridão é viva. De pé, de ferro, olhos brancos, verde, e rumo para o lado de fora. Está viva. Ouço o ruído calamitoso das águas. São muitas vozes. Os mortos tonteados têm medo de nascerem belos. A noite é de aparato. Atrás disto andam enxurradas de sóis e de pedras e outras figuras tremendas atrás das palavras. Fica de pé o espanto e os mortos mais vivos do que quando estavam vivos. Sob o fluido elétrico, todos os anos as árvores se entranham em flor. Pegou-lhes sonho também. É um desbarato, uma profusão que as devora. A alma exterior envolve e impregna o corpo. Na pedra recalcada e concentrada os grandes fluidos desgrenhados. Na árvore, a alma da árvore. Na pedra, a alma da pedra. Ouves o grito dos mortos? É preciso abalar os túmulos, desenterrar os mortos. Através da pedra destas fisionomias transparecem outras fisionomias. Os mortos. Usam a cabeça como quem usa um resplendor, de pé na voragem. Perguntam. E nesse momento, com paixão, todas as forças se concentram e põem o pé no mistério. Estalaram os botões dos salgueiros, um bafo úmido lilás turba e perturba. A primavera toca mais fundo na loucura, revolve os vivos e os mortos. Todos deitam flor. Cai o inverno dentro da primavera, engrandece-a. Tudo se entreabre em vertigem azul. Os mortos andam, vagueia a floresta apodrecida e avança desenraizada para mim. Uma inocência atroz, uma tristeza irrefletida, põe a mão e molha de forma tudo, distingue sonho. O que estava por baixo está agora por cima, a flor esbraseada das noites sobre noites de concentração, com o sítio imóvel, as labaredas do sítio imóvel. Tudo está ligado e é conduzido por uma mão enorme. As bocas falam por muitas bocas. Ouves o grito dos mortos? A um grito em baixo corresponde logo um grito em cima. Os seres extraordinários que ainda não tinham entrado no mundo. Um arranco na profundidade, põe-se a caminho outro panorama. Esta luta entre o inferno e o sonho revestiu-se de cimento e de grandeza.
sustentada num único pilar, a noite, poça azul, ouro gelado, tem os cabelos em pé. O pavor entrou em plena primavera. Cachorros agachados em terror sustentam uma arcatura de luz intolerável. É o sonho em marcha. A que não ouço os passos, uma gota de tinta como uma gota de leite. Delicadeza, abundância, tinta entornada. A cerejeira é uma aparição. A febre devora as macieiras todas. As árvores se consomem de sonho. São construções vivas, fixadas no silêncio, suspensas na luz. Cinematografar a morte de uma flor, uma tábua atônita, um nome transfigurado. Ouves o grito dos mortos? Como se as palavras gesticulassem para dentro, como uma primavera. Escorre. Morte. Agora meto-me medo. 2 castiçais de prata foram a minha vida. As aranhas envelhecem, as sombras caminham desta pata monstruosa, escorre sempre ternura. A pedra abre a cauda dor incessante. Somos palavras, peixes repercutidos. Só a água fala nos buracos, apenas o som devagar de uma borboleta. Um exagero minúsculo. Medo, uma névoa sensível, uma mulher, o que vale um pássaro. Apenas as velhas, uma roda de aranhas na cabeça, até que adormecem com um sorriso cândido. Quem grita? Atravessei viva o inferno, diz uma árvore entontecida, tão viva que a confundo com a morte. É uma inteligência exterior. São os mortos, diz uma árvore com a flor recalcada, e assim as árvores chegam ao céu. É o diálogo dos dias e das noites, entre as fazendas petrificadas e os grandes desmoronamentos das estrelas. Mais braços na monstruosa árvore do sonho. Cores ininterruptas, colunatas absortas, pórticos imaginários, a sombra da sombra. Também eu atravessei o inferno. Já vou ouvir o contacto das aranhas devorando-se no fundo. O meu horrível pensamento só ao custo continha o tumulto dos mortos. Perguntas perguntam. Oh, palavras não, porque tudo está vivo. O assombro, o esplendor, o êxtase, o crime. As figuras são figuras de delírio. Deitam raízes tremendas, atentas, raízes elétricas. Há uma catástrofe que engrandeça o prestígio da peste, a fascinação das coisas mais altas. Os mortos, uma enxurrada de cores rudimentares, o colérico crime dos mortos. É o grito dos mortos libertos. Imóveis magnéticas, as sedas amarelas. Acordou toda a peste nas florestas inatingíveis. Os astros mudam de cor, de queda em queda. É preciso criar palavras, sons, palavras vivas, obscuras, terríveis. Ouves o grito dos mortos? É preciso matar os mortos. Outra vez. Os mortos.